E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brancoff Diagnóstica para Automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos de Honda Civic G8, né, 2011, se não me engano, do Jardel. Ele já sempre faz as revisões aqui. Hoje então, além de trocar de óleo do motor, filtro e filtro de combustível, ele pediu para verificar uns ruídos na suspensão e também para tirar o vazamento na bomba da direção hidráulica, né, um problema bem comum nesse Civic aqui. Tá começando a vazar um pouquinho ali a bomba dele, né? Então ele comprou o kit pela Mercado Livre. Se alguém quiser, até vou pegar, já até vou passar para vocês aqui, ó. Esse aqui é a arruela ali do cárter. Kitzinho da APC 22057. Esse kit só não vem com rolamento ali do eixo da bomba. Vamos ver ali, geralmente quando ele sai de boa. Vamos ver se ele vai sair de boa. E se qualquer coisa eu compro aqui na casa de rolamentos eu compro ali um rolamentozinho novo. E ele reclamou também dos barulhos na suspensão. Andei com o carro, realmente dá pra ouvir bem o barulho. Um dos barulhos é aqui, ó. Tem uma folga bem forte aqui no... A princípio é só no terminal aqui. Acho que não vai dar pra ver ali, é só no terminal. E do outro lado tem uma folga no braço axial. Bem pouca folga, mas tem. Até esse braço axial já tinha sido trocado. Não faz 10 mil quilômetros, né? Eu acho que eu não vou conseguir garantia dele. Mas aqui eu vou ver com o Jardel, nem que seja mão de obra desse lado. Eu dou, nem que seja um desconto aqui, né? Porque realmente rodou muito pouco. A data agora eu não lembro, né? Mas ele rodou 7 mil quilômetros e já está com folga de novo axial. Agora então eu vou desmontar essa parte aqui, tirar o protetor de cárter também e mostrar para vocês aí essa manutenção. Então tá, pessoal, vamos sacar o primeiro terminal, ó. A gente usa esse extrator aqui, esse sacador da Raven, se alguém quiser pegar o código dele, ó. Geralmente esse sacador é vendido como linha Fiat, mas é só olhar onde é que ele entra aqui, ó. Passa uma vaselina aqui na borrachinha para não rasgar ela e para ele entrar mais fácil, né? Nesse caso aqui não faz diferença a questão de rasgar a borracha, porque vai ser trocado esse terminal, né? Aí aqui a gente troca... Olha, sem fazer força a gente consegue sacar ele. Ó, o braço axial desse lado aqui até que tá bem bom. Se bem que o Jardel me comentou que os dois braços axiais foram substituídos pela Nakata. O lado direito eu já tinha trocado, né? Eu troquei, como falei para vocês, troquei agora na última revisão. Não durou muito também o Nakata. E agora o Bortec que eu coloquei também não durou muito. Não sei se o ângulo que trabalha ele acaba forçando. Pode ser isso também, né? Mas mesmo assim não era para durar tão pouco. Aqui dá para ver, ó. Aqui as balanças, ele disse que já foi trocada, né? Trocaram a balança completa. Até eu aqui, se o cliente quiser, eu troco só a bucha. Essa bucha aqui que rasga, eu troco só ela, fica bom. Aí vai de cada um aí, cada um vê como é que trabalha melhor. Alguns carros não dá certo. Linha Renault, eu não troco só a bucha porque acaba escapando da bandeja. Agora eu soltar o outro lado agora tirar o braço axial, né? Que o braço axial é o que tá com problema. Mas também, né? Vou usar o sacador. Porque a princípio esse terminal aqui, a princípio tá bom do outro lado. Então protege ele, ó, pode ver que não rasgou a borracha nem nada. Esse aqui eu vou levar junto. Vamos ver do outro lado lá como é que tá esse terminal. Tá aqui então, pessoal, removi aqui a coifa desse braço axial, ó. Dá pra pegar a folga, ó. E o motivo que ele durou tão pouco é porque entrou água. Aqui tá a coifa, ó. Olha aí, entrou muita água. E isso que tava tudo direitinho, ó. Tava com a abraçadeira aqui. Aqui ele também tem a abraçadeira dele, né? Não sei porque que entrou tanta água assim, ó. Entrou água muito facilmente. Não sei se ele entra por outro ponto da caixa. Por isso que ele durou pouco. Porque entrou água, não dá nem pra reclamar do produto. Não sei se no... Eu não lembro agora se do outro lado aconteceu isso, né? O que eu vou fazer agora quando eu instalar esse novo... Eu vou lavar bem tudo e passar um silicone, que eu acho que não tá conseguindo vedar aqui na ponta, pra ver se ele dura um pouco mais. Um pouco mais não, né? Se não entrar água, ele teoricamente não é pra incomodar. Eu nunca me incomodei com
com essa marca de terminal. Agora tá explicado por que durou tão pouco. Olha aí. Tirar bem essa água aqui, deixar ele até no sol aqui. Porque essas coifinhas tem que cuidar. Essa coifa aqui não acha pra vender. Antigamente, quando eu comecei a mexer com o carro, tu comprava axial e eles até perguntavam se queria a coifa, kit com coifa, né? A maioria vinha com a coifa. Hoje a coifa vem separada. E daí tem meia dúzia de modelos só, né? Linha popular tu consegue facilmente. Fiat Uno, Fiesta, Gol, Corsa, esse carro tu consegue bem fácil, né? Até porque elas rasgam bastante. Mas carro diferenciado, né? E óbvio, né, que a coifa original, ela é bem melhor, é bem mais maleável. Então cuidado aí, quando for desmontar isso, se a coifa estiver inteira, preserva ela. Então tá, pessoal, só um detalhe, ó. O braço axial do lado do passageiro, ó, que esse tá com folga, ele é Nakata. Então eu não mexi nele ainda. O que eu mexi então foi nesse lado esquerdo. Tá, esse aqui não durou porque entrou água nele, né? Então, porque o Jardel disse que tinha colocado 2 Nakata. E aqui tá o outro sobrevivente deles. Enfim, de qualquer maneira ele não ia durar porque entrou água ali, a coifa tem justamente a função de evitar que entre água, mas não conseguiu segurar. Bom, começando pelo mais fácil, né? Eu já estou trocando o óleo do motor ali, que eu já me libero espaço ali, não fica pingando. Mostrar para vocês aqui, como eu falei, né? Tudo aqui foi providenciado pelo Jardel. Ó. O óleo, ele trouxe o óleo. Como eu sempre digo nos vídeos, né? Não precisa comprar o óleo na Honda lá. A Honda, no caso do óleo do motor, né? O óleo do motor não precisa comprar na Honda, porque o bloco do motor é alumínio. No caso, as peças móveis é tudo de aço, né? Então não tem aí nada de diferente no motor da Honda. No caso aqui o Jardel conseguiu o óleo da Petronas, né? O que tem que cuidar é a viscosidade. No caso aqui o 10W30. O 10W é a viscosidade com ele frio e 30 com motor quente. Que nem eu vejo muitas vezes o pessoal pega e coloca um óleo, sei lá, vamos chutar aí um 15W30. Aí, não, tá botando um óleo mais grosso. Ele só é mais grosso na fase fria. Que é a fase quando você liga o motor tá frio. Mas até eu recomendo sempre usar o óleo, até um óleo mais fino na fase fria, que é a fase onde o motor mais sofre, que é onde o óleo está mais viscoso, né? Principalmente se você mora numa região muito fria, que nem aqui no sul do Brasil, que chega a fazer quase negativo no inverno, é muito importante ter o óleo com a viscosidade certa na fase fria, que é o 10W, né? O número ao lado do W. Se você mora numa região que dificilmente faz abaixo de 20 graus, esse número do lado do W não faz muita diferença. Tem vídeos aí na internet aí de pessoas testando óleo, várias explicações, né? Se você tiver uma curiosidade maior, dá uma pesquisada, né? Mas a viscosidade com ele quente, essa é vital, que é onde o motor funciona aí 80% do tempo, digamos assim, 90% do tempo é com ele quente. Mas basicamente, quando você for comprar o óleo, né, pega de uma marca conhecida e cuida aqui a viscosidade. A questão dele ser mineral, semissintético ou sintético tem a ver com a resistência dele à caloria, né? Porque a gente sabe que o motor, funcionando, ele gera muito calor, trabalha em torno aí de 90 a 110 graus. O óleo sintético, ele é mais resistente. A única coisa que eu acho que deve ter óleo sintético, né? Não entendo porque a Honda usava óleo semi-sintético. Um óleo sintético, bom, a Honda deve ter feito teste também, né? Quem sou eu para ficar duvidando, mas eu sempre dou preferência para óleo sintético, que o sintético, ele é o que melhor aguenta aí altas temperaturas. Mas, claro, no uso normal, sem dar muito giro no motor, sem dar muito pau no motor, assim como se diz, né? O óleo, sendo um semi-sintético também, ele aguenta de boas. Até não sei se eu vou conseguir mostrar aqui dentro. O motor do Jardel é bem limpinho dentro, não tem nem verniz dentro. Deixa eu ver se a câmera pega ali, ó. Mal bom, o parafuso é preto, por isso que ele tá preto aqui, esse parafuso, né? Mas lá dentro, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Olha lá, o motor é limpinho, limpinho lá dentro, ó. O Jardel diz que troca o óleo no máximo a cada 7.000 quilômetros. Limpinho, limpinho, nem verniz tem, ó. Beleza, pessoal? Então tá. Vou completar o óleo do motor aqui. E já vou começar a remover a bomba da direção hidráulica para poder
fazer a manutenção nela. Então, pessoal, a bomba já saiu do local. Para o colega reparador ou para quem gosta de mexer em casa, são 2 parafusos 12 que seguram, ó. Esse aqui dá para ver ali pela caixa de roda, consegue enxergar ele. O outro fica escondido, mas se passar a chave, vai subindo a chave pelo lado assim, com o soquete já engatado, consegue chegar nele ali. Basicamente agora, né, começar a desmontar ela, dar uma lavada por fora antes, tirar aqui essa sujeirada que tá aqui. Tirar um pouco, né, pra tipo, ficar mais bacana, né. Soltar a polia. Aqui nas mangueiras de entrada e saída. É um parafuso 10 na de baixo, nessa aqui, e 2 aqui, né. Não tem erro na hora de montar. Até tem a espera aqui, mas aqui só tem um. Esses O-rings também costumam vazar, vem no kit ali. A Honda, não sei porque a Honda tem mania de apertar muito. Isso aqui tava muito apertado. Mas tranquilo, faz parte. Então tá, agora lavar ela então e desmontar e mostrar pra vocês aí mais alguns detalhes na sequência. Então tá, pessoal, tá aí a bomba desmontada, ó. Geralmente os locais que dão vazamento geralmente são esses reparinhos aqui, ó, que veda ali o corpo da bomba. O retentor às vezes vaza, mas o retentor aqui parece que não tá vazando, mas já que veio novo a gente coloca um retentor novo. Se quiser dá pra trocar o rolamento, né, mas esse aqui tá perfeito, dá pra sentir direitinho, tá, não tem folga, não tem nada, né, então não vou mexer no rolamento, até porque esse kit não veio rolamento. O que tem que tomar cuidado aqui, né, a posição de montagem, ainda que não tem muito erro também, mas tem a posição de montagem, tudo aqui, uma ordem. Se você, na dúvida, tira foto de tudo, tá? Tira foto pra não depois ficar na dúvida, né? Se botou certo ou não, né? Ainda que não tem muito erro aqui. Qualquer coisa até... Bom, eu vou mostrando pra vocês um pouquinho, mas eu admito que até eu falei com o Rony da Rontec, pedi algumas dicas, qual é a melhor marca de kit, né? Esse kit aqui, ele que me indicou. Eu vou deixar na descrição o link do vídeo do Rony, né? Pô, dar os créditos pro cara, porque ele fez um vídeo com todos os detalhes, como é que monta, desmonta a bomba. Até algumas dicas eu peguei com ele, né? Mas isso até quando você for desmontar aí, é só prestar atenção que nem aqui, ó. A paletinha, ó, as paletas aqui da bomba, elas têm um ladinho dourado, ó. O ladinho dourado fica pra fora, tem que cuidar isso. Cuidar aqui com essas pecinhas aqui, ó. Que é o calço da mesa externa. Que alguns kits não vêm. Esse kit veio, né? Cuidado pra não perder isso aqui. Ordem de montagem, né? Mas não tem muito mistério. Se você for... não tiver acesso aí, é bom sempre tirar foto. Vai tirando foto e vai desmontando aos pouquinhos pra montar na mesma ordem que estava antes. Eu não vou mostrar o passo a passo, como eu falei, vou deixar o vídeo do Rony. Se alguém tiver alguma dúvida, eu posso mandar aí, né? Mas não tem muito mistério. Vou deixar o vídeo do Rony na descrição. Obrigado mais uma vez aí, Rony, pelas dicas aí que tu me deste. Que nem uma coisa que o Rony fala, né? É sempre bom observar isso aqui, ó. Pode ver que já tem algumas leve marcas aqui, ó. Aqui até já marcou um pouquinho, ó. Essas marcas aqui, né? Bom, até tá pouquinha, né? Mas essas marcas aqui... Pode ser que no futuro a bomba venha fazer algum ruidinho. Mas é de boas aí, não tem muito mistério aí. É só prestar atenção na ordem de montagem das coisas aí que dá pra fazer bem sossegadamente. Então tá, pessoal, só fazendo a correção aqui, né? Eu disse que não ia mexer no rolamento, que o rolamento tava bom. Só que pra tirar o retentor fica atrás do rolamento. E olha o estado do rolamento dentro. Cheio de... Eu lavei aqui as peças, né? Cheio d'água dentro, não tava... O retentor externo não tava segurando mais. Ele até barulho não tá fazendo. E aqui tava cheio de óleo, né? Tem que mexer aqui, não adianta. Esse retentor que tinha antes aqui, que era esse daqui, ó, não tava segurando nada. Então eu vou ter que providenciar agora ali esse rolamento, que não veio no kit. Espero que eu consiga achar com essa questão de quarentena aí. Mas ele tem um calinho também, bem pouquinho, mas já não tá 100%. Enfim, dá um jeito de conseguir esse rolamento. Até porque não tem como montar sem ele. Então, pessoal, a bomba já foi montada. Ali ela ali atrás, não tá vazando nada, show de bola.
Fluido da direção hidráulica, eu esqueci de comentar, tem que ser o específico Honda. Deixa eu desligar o motor. Esse aqui é mais um fluido que a Honda não abre a especificação, então fluido da direção hidráulica tem que ser o PSF. Até eu pedi pro Jardel comprar 2 litros, mas no fim 1 litro aqui foi e deu de sobra. Porque não vaza tudo, né? Só sai da linha de alimentação ali. Então tem que comprar ele, é um fluido amarelo. Deixa eu abrir de novo aqui. Ele é um amarelo bem claro. Não sei que especificação é essa da Honda, né? Já vi casos aí de gente que botou fluido até o Dexon 6 e parece que deu problema. Até a mangueira ali, como eu falei, né? A mangueira de entrada da direção, ela costuma vazar. Tem que ser original Honda, por causa que ela tem dentro até alguma restrição específica para regular a pressão e vazão do fluido. Então tá, agora ficou faltando aqui só então agora a parte de suspensão, os axiais, terminais e o filtro de combustível. E para quem quiser pegar, ó, o fluido de direção, o rolamento da bomba, o rolamento é o 6203, ó, o código dele é o 6203. Eu comprei um da FAG. E ele ficou mais pesado que o rolamento que estava antes, né? Eu girava ele com a mão, ele pegava um pouquinho de embalo. Esse não, o rolamento novo não gira nada. Então tá, pessoal, aqui então troquei agora o filtro de combustível, que é um item bem esquecido. A recomendação de troca é a cada 10 mil quilômetros. Eu sempre tiro a gasolina aqui, né? Peço desculpas aí que eu botei no chão na hora de levantar, eu bati e derrubei a gasolina. Mas a gasolina saiu limpinha. Eu sempre dou uma conferida. Como eu falei, né? O Jardel faz a manutenção a cada 7 mil quilômetros. Toda manutenção tem que ser preventiva. Eu já vi gente dizendo, mas se a gasolina saiu limpa, o filtro estava bom. Sim, ele estava bom porque a gente troca sempre quando ele está bom ainda. Assim como o óleo do motor. O que a gente puder fazer de preventiva antes que cause um dano maior, né? Porque se o filtro parar de filtrar, vai passar sujeira para os bicos injetores. E esse Civic aqui é bem problemático a questão dos bicos. Não dá pra chupar a bala com filtro de combustível. Tá? Ele tem o sentido de filtragem, também eu sempre mostro. Cadê aqui? Pô, ele diz aqui, né? Saída, ó. Saída, né? Deixa eu ver então, pessoal, abri o filtro de combustível, para quem tinha curiosidade como é que é dentro, ó. O combustível, então, ele entra por trás aqui, como eu falei, né? Cadê aqui? Eu deixei... Ó, a saída geralmente é essa parte aqui que tem a emenda. Então o combustível entra por trás, pode ver que aqui não tem abertura, ele vem pelas laterais e sai pelo meio, ó. Então, ou seja, ele não vai deixar de filtrar se instalar ao contrário, se está no sentido errado, só que a chance dele saturar o interior dele, né? O interior ali é um pouco... Aqui ele é pequenininho essa entrada, mas ele é bem grande ali. Ele filtra bastante. Ele tem bastante espaço ali, na verdade, quero dizer. Aí a sujeira fica aqui nessas laterais. Vamos apertar aqui então as rodas. 12 kg de aperto, usar o torquímetro. Aquela história de sempre, né? Usar o torquímetro, porque assim a gente tem certeza do aperto 100%. Se apertar demais, pode quebrar aqui o prisioneiro. Se apertar de menos, a roda pode soltar e causar um acidente. Feito. Fazer isso nas outras e dar uma volta com o carro. Então tá, pessoal, o Civic foi finalizado, ó, tá aí o bichão. Dei umas voltas com ele, parou aquela bateção xarope que tinha. Também tava bastante folga aquele terminal ali. Óleo do motor, filtro tudo novinho. Era isso então, gurizada. Bom, isso é importante, né? Antes de entregar o carro, dar uma volta, ver se ficou tudo certo. Não, que fica muito chato se tu entrega o carro pro cliente, quando vê o cliente na mão do cliente lá que ele descobre que ficou um parafusinho solto, uma coisinha batendo, um vazamentinho, né? Pode acontecer também. Beleza, pessoal? Deixa eu virar aqui pra mim, então. É isso aí, então, pessoal. Já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal se não é inscrito. Obrigado aí, Jardel, mais uma vez pela confiança. E se você quiser fazer uma edição aqui numa oficina de confiança, é só entrar em contato por WhatsApp, e-mail e telefone. Se você já tiver ideia do que você quer fazer, pode me passar ali, eu consigo montar um pré-orçamento. A gente agenda um dia de tocar o zero, beleza? Feito então, aquele abraço.